essas já andavam por aqui, olha. Naquela casa acolá, diz que foram à missa. E que deixaram uma menina, ela era pequena, não é? A pequena ficou na casa. E o lobo diz que tinha a bica da pedra a assar na pedra. E ele mudou-lhe a boca, mas claro, como estava a queimar, reganhou-lhe os dentes. E depois a rapariga então que lhe dizia: "Ai, riste para a bica, pois deixa vir minha mãe da missa que está a dar a rixa." Que lhe disse então a miúda. A miúda não sabia que ele era a loba, pensou que era um cão. E então, ouvir a mãe da missa que lhe disse, olha, esteve aqui um cão grande. E botou-lhe a boca ali à bica da pedra. Mas depois ranhou-lhe os dentes, porque lhe queimava. E então ela, a rapariga que lhe disse, "Ai, riste para a bica, pois deixa vir minha mãe da missa que te vai dar a rixa." Histórias que contavam os antigos, que não é da minha lembrança, não é?